Olá, seja bem-vindo ao Conosco com Tudo, e no vídeo de hoje nós vamos ver os 5 maiores micos em casamento 2. Número 1. Número 2. Número 3. Ourselves with God, God's love. So, wedded life, to live together in the covenant of marriage under God, loving her as Jesus loves us in spirit and in truth. If this is true, respond, I will. Número 4. Número 5. Careful, guys, watch your step. Big round of applause for ladies and gentlemen. Let's bring it out. Careful with that kick. Whoa! Come on, let's bring it out. Careful with that kick. Whoa! Somebody's got to put that up on YouTube. Have the rings. Oh, shit. Oh, my. No. Enfim, esse foi mais um vídeo. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e de ativar o sininho para receber a todos os nossos vídeos. Deixe também o seu like e o seu comentário, isso vai nos ajudar bastante. Tchau!